Galera, hoje eu e o Kelvinho temos uma missão ultra mega secreta pra fazer, né, Kelvinho? Sim. Hoje nós vamos voltar pra escola do Kelvinho, porque parece que... Ô, amiguinho, cadê você? Tudo bem? Oi. Tudo bem? Oi, tudo bem? Tá. Tem uma coisa pra falar pra você. Quê? Uma coisa pra falar pra gente? Ah, tá, tudo bem, pode falar, mas fala rapidinho que a gente tá ocupado, tá? Tá vendo aquela casa ali nova na colina? Casa na colina? Não tô vendo não, amiguinho. Ai! Meu Deus! Tem uma casa nova ali mesmo! Tá acontecendo algo muito estranho ali. Acontecendo algo estranho? Como assim? Várias pessoas aqui da cidade desapareceram e não voltaram mais pra vila. Sério? Naquela casa ali, eles passaram por ali e desapareceram? Aham. É melhor vocês investigar, porque várias pessoas podem desaparecer. Eu acho que vocês podem evitar isso. Ai, caracas, mas a gente tinha outra missão pra fazer. Mas isso deve ser mais importante, porque na escola lá parece que só foi avistamento, Kelvinho. Não aconteceu nada, ninguém desapareceu. Mas se Kelvinho, tem gente Kelvinho, desaparecendo... Kelvinho, quando vocês voltar, vamos brincar de pega-pega? Vamos, vamos, papai. Depois que eu dou missão, você deixa a gente brincar de pega-pega? Tá bom, só se eu poder brincar também. Beleza. Tá bom. Então tá bom. Eu sou muito bom do pega-pega, mano. Eu sou muito bom. Aqui, tá bom, olha só. Não se preocupe, amiguinho. Já que as pessoas estão sumindo, a gente vai investigar isso primeiro. E depois a gente vai na escola e depois a gente vai lá brincar de pega-pega, tá bom? E olha, tá com você, tá bom? Porque você que chamou. Então tchau. Tchau. Até logo. Tá, galera. Vamos pra uma outra missão. A gente tinha uma coisa pra fazer, mas agora temos outra. Tá tudo bem confuso, mas é melhor a gente investigar o que tá acontecendo ali naquela casa nova ali, a casa da colina. E galera, antes da gente ir lá, não esquece de se inscrever no canal, deixar o gostei nesse vídeo, porque se você não fizer isso, o Kelvinho não vai brincar de pega-pega mais. Ah não, tu cai na água. Então cai na água, Kelvinho. Ah! Eu voltei, velho. Tá, eu acho que agora todo mundo se inscreveu e deixou o gostei, porque todo mundo ficou com dó, né? Galera, vocês se inscreveram no canal, deixaram o gostei. Tô de olho em vocês, olha só meu olhinho aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tô sabendo, também tô vendo aqui, ó. Olha você. Vai, olha com o seu olhinho, Kelvinho. Olha com o meu olhinho. Olha com o olhinho do Kelvin, então. Aqui, ó. Eita, Kelvin, você não pode ameaçar os inscritos, porque senão não vão deixar o gostei, tá? Tá, Kelvin, vamos lá logo. Deixa eu colocar meu capacete, Kelvin. Coloca a sua armadura, porque se tem pessoas sumindo ali, pode ser bem perigoso. Então coloca essa armadura. Então bora, vamos rapidão. Nossa, essa armadura é muito legal, porque olha só, eu posso usar minha jackpack. Ih, tô sem jackpack, fiz besteira. Nossa, quase que eu morri. Opa, deixa eu comer uma maçã aqui, Kelvin, pra recuperar minha vida. Nossa, eu tô dando uma de nuvem aqui, eu caí sem comer maçã. Tá, Kelvinho, bora lá na casa da colina. Nossa, Kelvinho, olha o tamanho dessa casa. Eita. Meu Deus, é uma casa nova. Quem será que se mudou pra cá? Será que tem alguma entrada aqui na frente? Vamos ver se tem uma entrada aqui na frente. Papai, vem com o jackpack, mas melhor. Cadê o Kelvinho? Tá aqui. Aqui. Tá, Kelvinho, mas ó, vem cá. Se tiver, ó, tira aqui o capacete. Porque se tiver alguém morando ali, a gente tem que chegar normal, né? Não podemos chegar lá voando e atirando as pessoas, né? Vai que não tá acontecendo nada, é outra coisa. Então vamos chegar lá de boa, tranquilex, e vamos perguntar, né? Vamos ver se tá acontecendo alguma coisa estranha aqui nessa casa mesmo. Eita! Meu Deus! Que casa estranha! Peraí, Kelvin. Tem alguém lá! Tá vendo? Tá vendo? Uhum. Meu Deus, tá. E tá pegando fogo. Tá pegando fogo vermelho ainda, tá. Essa casa não é normal, Kelvin. Coloca o capacete. Oi, de casa! Tem alguém aí? Gente! Precisamos conversar! Somos agentes do governo! Se vocês não abrirem, a gente vai entrar! Kelvin, eu acho que... Opa! Que isso? Meu Deus! Que casa assustadora, galera! Meu Deus! Olha só essa casa aqui! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Meu Deus, tem corpos aqui! 6 corpos! 1, 2, 3, 4, 6 corpos! Ah, agora eu já sei onde as pessoas realmente estão... Tudo mandando. Ai, que isso que eu vi? O que aconteceu? Tudo mandando! Meu Deus, olha essas facas penduradas aqui, Kelvinho. Tá, essa casa, galera, definitivamente não é uma casa normal. Vamos tomar cuidado, Kelvin. Tchau. Muito cuidado. Tchau. Que é isso aqui? Kelvin. Tem aquele brinquedo amaldiçoado aqui no chão. O Idia. Que é Idia? É tipo... É um brinquedo que você usa pra falar com pessoas mortas. Ai, meu Deus, que susto.
Meu Deus do céu! Você viu isso? Sim, o que que era? Peraí, Kelvinho, eu acho que você não conhece porque você é muito novo. Mas aquilo ali parecia... O Fofão. Quem é o Fofão? Nossa, galera, vocês conhecem o Fofão? Aquele boneco? Tá, galera, eu já falo pra vocês o que é. Mas primeiro vamos olhar aqui porque isso me deixou muito arrepiado mesmo. Papai. Ai, que foi? Parece o Chucky. Parece o Chucky, mas não, Kelvinho. Ele é o Fofão. Não, é Chucky. É o Fofão, Kelvinho. Tá bom. Você não conhece, mas eu vou explicar pra você o que é o Fofão. Que é isso? Olha só essas estátuas. Que isso? Parece uma armadura estranha. Tá, isso é estranho, né, Kelvinho? Eu acho muito estranho. Vamos dar um... Ai, meu Deus! Ai! Oh, não. Sério, eu tenho medo de entidades sobrenaturais, mas é que essas entidades que atacam a gente, eu não tenho medo. Mas essas aqui que desaparecem, parece uma alma penada, eu tenho muito medo, Kelvinho, sério. Isso aqui parece um ritual. Parece um ritual, uma... Ai! Kelvinho, você me bateu, para. Se foi você que me bateu, para. Foi eu, não. O que foi isso? Ai, que isso? Fechou a porta. Eu não quero mais ser. Eu não quero ser mais detetive, não, Kelvinho. Porque. Nossa senhora! Porque tem bebês aqui, quer dizer, carrinhos de bebê, sei lá o que é esse aqui. Eu sei que é pra colocar crianças, meu Deus, eu tô ficando muito assustado. Será que eles fazem sacrifício com crianças também? Ai, tô com medo, papai, não quero ir mais, não. Ai! Aqui! Ai, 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 ai! Tá, é melhor a gente atirar nessa entidade. Ai, Kelvinho. Okay. Eu tô muito assustado, sério. Estou extremamente assustado. Oh my god. Meu Deus, Kelvinho. Quantos corpos. Ai, que isso? Ai, ai. Kelvinho, para de me bater. Ai. Eu tô batendo, olha isso. O que tá acontecendo? Sai, fantasma. Sai daqui. Sai daqui. Sai, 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 sai. Sai. Ai, a porta fechando, Kelvinho. Fechou nas suas costas. Kelvinho. Ai, caracas. Sério, quantos corpos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, meu Deus, Kelvinho. 6 não, tá. Mais 12 é o quê? Eu tava querendo sair daqui, Kelvinho. Sério, eu tava querendo sair daqui, tava querendo, mas não vou sair porque já são 7 mais 12. É 19, Kelvinho. 19 pessoas, 19 corpos aqui. Meu Deus, tô com medo. Tá, precisamos encontrar essa entidade, Kelvinho. É muito importante. Ai, meu Deus, ali, Kelvinho. Ai, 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 meu coração. Que é isso? Desapareceu novamente. Tá, eu tô achando que isso vai ser bem complicado, Kelvinho. Ai, aqui, aqui. Meu, ai, ai, ai. Caracas, tá, Kelvinho. Ai. Para, essa entidade. Ai, fechou a porta. Ai, nas suas costas, Kelvinho. Nas suas costas, fechou a porta. Ai, caramba. Que é isso? É melhor... Ai, ai, que isso? Ai, tá bom, Kelvinho. Tem uma fonte. Ai, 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 para, ai, para, para, ai, para, ai, para, ai, aqui, ai, ai, meu Deus, se viu isso, sim, o nosso poder passou por dentro dele, tá, Kelvinho, eu vi alguma coisa aqui, corre, olha isso, vem cá pra cá, cadê você, aqui atrás, aqui na frente, ai, caramba, para, pelo amor de Deus, ó, vem cá, Kelvinho, entra aqui, olha só, farmaçã, olha aqui, ai, ai, meu Deus, caramba, essa arma não vai adiantar. Meu Deus. Ai, caramba. Entra, Kelvin. Parece que essa entidade não quer que a gente entre aqui. É uma porta secreta. Entramos. Vem, Kelvin. Vem. A entidade não quer que a gente entre aqui. Tá ficando mais... Tá batendo mais e mais. Meu Deus do céu. Quanto espelho. Meu Deus, quanto espelho. Nossa, Kelvin. Eu acho que essa aqui é uma sala amaldiçoada, Kelvin. Ah! Ai, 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 nossas costas, Kelvinho, nossas costas, ai, ai, matamos, não, pera aí, Kelvinho, eu tô vendo, no canto, caramba, e agora, como é que eu, ai, ai, nas minhas costas, ai, Kelvinho, você atirou em mim, tá, Kelvinho, eu vou tentar pegar, olha só, ai, vou tentar pegar. Calma aí. Kelvinho, vamos fazer o seguinte. Precisamos de um plano. Ai, caramba. Isso tá ficando muito assustador. Kelvinho, olha só. Vou tentar pegar. Vamos fazer o seguinte. Atira e eu vou ficar distraído. E vou tentar pegar ele, tá bom? Tá bom. Vamos ver se vai dar certo.
cadê? Ai, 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 atira que eu vim. Ai. Apareceu. Ai, espera aí que eu vim, melhor comer. Melhor aqui, comer. Eu vou morrer aqui. Socorro. Cadê? Socorro. Ai. Ai, ai, eu vou morrer. Peguei, peguei. Consegui pegar. Vem pra cá, Kelvin. Consegui. Meu Deus. Quase me matou, papai. Nossa, essa entidade, Kelvin. Precisamos levar imediatamente pro doutor, porque essa entidade não é normal. Ela é muito poderosa. Tá, galera. Olha só, se vocês não conhecem o Fofão é um boneco amaldiçoado que tinha muito, muito tempo atrás. Tipo assim, quem comprava esse boneco e abria ele, tinha uma estaca dentro dele. E todo mundo diz... Na verdade, nessa época diziam que ele era amaldiçoado e quem tinha dentro da casa dele poderia morrer. Sabia, Kelvin? É um boneco. E tinha uma estaca dentro dele. Fizeram alguma coisa com esse boneco. Papai, mas que é estátua aqui? Estaca? É. Não tem aquelas coisas quando você pisa assim no chão, tem aqueles espinhos? Parece aquele espinho, mas um espinho gigante. E ele ficava dentro do boneco. E ele é muito assustador, Kelvin, muito assustador mesmo. Ele teleporta? Ah, eu não sei, Kelvin. É uma lenda, na verdade, isso aí. Eu não sabia se era verdade ou não. Kelvin, vamos levar isso aqui imediatamente pro doutor, porque essa entidade é muito poderosa. Eu tenho medo dela escapar desse ovo aqui. Tá, vambora, Kelvin, cadê você? Vamos voando. Nossa, galera, agora vamos levar isso aqui imediatamente pro doutor pesquisar, porque essa entidade aqui deu muito trabalho. Por pouco, nós não morremos nessa missão.